estava em dúvida sobre o que eu queria dizer. Então, tem duas direções, na verdade, são até dois textos. Eu imaginei fazer uma fala primeiro muito genérica, só tocando alguns pontos principais, uma manchete. E aí, talvez na parte da pergunta, entrar num detalhamento de alguns conceitos que eu tenho utilizado, mapeando as origens. Isso estava num PowerPoint, para evitar citação, referência, mas isso não é necessário, na verdade. Ou seja, conceitos como, sobretudo, a noção de pragmatismo e o seu papel nesse tipo de reflexão, já que é uma noção assim, meio maldita, assim como o empirismo dos meios das humanidades. Mas isso, então, eventualmente fica para uma discussão. Então, inicialmente, eu quero agradecer muito ao Renato por esse convite, mais honroso ainda porque está inaugurando os contatos presenciais. Para mim também, primeira vez que eu apareço em público, deixa eu botar para rodar isso aqui, desde a pandemia, desde o início, né? Estou iniciando aqui, uma ideia de 50 minutos. E, aliás, aproveitar para agradecer a minha editora, a Florence, sem a qual esse livro não teria saído. Uma editora no sentido, digamos, anglo-saxão, britânico, as pessoas que, de fato, mexem e editam um livro. E outras figuras ilustres aqui que estão me honrando com a minha presença. Ali, enfim, não vou começar a nomear, porque senão eu vou deixar muita gente fora, mas eles sabem de quem eu estou falando. Olha, deixa eu pular um pouco aqui para... Esse título está colocando em paralelo em contraste, de certa maneira, o tipo de multinaturalismo, uma digamos, visão epistemológica, ontológica da antropologia associada ao grande Eduardo Vieira de Castro, e a minha linguagem pragmática, ou pragmaticista, depois vou falar sobre isso, e mostrando que, no fundo, eu acho que essas coisas são compatíveis. E a expressão pragmaticismo é importante nesse contexto. Mas, antes disso, então, eu vou começar com uma coisa mais genérica, que é uma pergunta que está no livro. Antes de entrar numa discussão, digamos, raiando a filosofia da ciência e tal. A pergunta mais genérica, saiu do livro do Eduardo, aliás, da Débora Danowski com o Eduardo, marido dela, que é assim, como é que possível articular antropologicamente a adesão ao consenso científico sobre aquecimento, pandemias, agroindústria, de uma escala global, com a noção de incomensurabilidade de ontologias dos diferentes povos do mundo. Expressa no apelo do Eduardo, no final de uma famosa conferência, que diz que a missão da antropologia é lutar pela autonomia ontológica dos povos do mundo. Parece, à primeira vista, haver aí uma certa tensão entre uma adesão política a uma visão de mundo global e englobante, pedindo a adesão de todos os povos do mundo e, por outro lado, defendendo a autonomia ontológica desses mesmos povos. E, aparentemente, essa dualidade evoca o contraste que entre o chamado realismo científico, não é a expressão que o Eduardo usa, ele fala de mononaturalismo,
Mas o realismo científico, digamos, é uma posição filosófica que, primeiro, afirma a existência de um mundo real, que a ciência visa conhecer, e esse mundo real é dado pelo estado da ciência. Isso é uma coisa que se encontra em alguns autores. E, aparentemente, isso contrasta com a ideia antropológica associada a um relativismo cultural que diz que há diferentes mundos nos quais os povos habitam. A minha posição é que é possível concatenar, é possível manter uma ponte entre diferentes mundos, diferentes ontologias, e ao mesmo tempo reter critérios de verdade e de razão. E eu sei que essa falar de verdade e de razão para uma plateia de antropólogos, bom, quando eu estava dando aula ao vivo, na pós-graduação, teve um aluno que escreveu um ensaio dele de conclusão com o título Mauro Almeida na soleira da modernidade. Quer dizer, o Mauro Almeida nunca teria passado assim da. Não era pós-moderno, talvez nem moderno, ele seria pré-moderno, defendendo ideias como a ideia de razão e de verdade. Eu acho que há muitas maneiras de argumentar, eu estou argumentando de uma maneira simples e básica. Como eu disse, a gente pode voltar um pouco para fundamentos filosóficos dessa epistemológicos. Agora, eu acho que a ideia de que há pontes comunicativas e práticas conectando diversos mundos, diversos povos, é justificada no plano da experiência a todo tempo, pelo contato desses povos, por essas alianças políticas mesmo. Por exemplo, povos indígenas e observadores externos não têm dificuldade de se articular para acusar a invasão de territórios, a presença de máquinas e invasores, sobre a degradação da água dos rios, atuando, nesse caso, em colaboração, como monitores locais, em colaboração com pesquisadores científicos, e assim por diante, sem prejuízo de diferentes explicações sobre o que está acontecendo. Por essa razão, um livro como A Queda do Céu, do Davi Yonomami, aliás, escrito em uma colaboração entre um antropólogo francês super sofisticado e o filósofo e xamã Davi Yonomami, é um livro que pode ser entendido por cientistas, por antropólogos, e se for lido no original, porque se trata de uma tradução bastante editada, para o público, para nós, também vai ser lido e entendido, vai ser ouvido e entendido pelos Yanomami da região, ou da família do Davi. Então, o que eu chamo de verdade pragmática pode ser visto como essa ponte que eu mencionei antes, permitindo não somente uma comunicação entre comunidades ontológicas que habitam muito diferentes, mas também fornece critérios que permitem distinguir falácia, mentira de verdade. Em particular, fake news, de afirmações que não são fake news.
é isso que pode incomodar um pouco os ouvidos assim, acostumados com uma visão de relativismo, que parece se opor à noção de verdade. Mas eu vou procurar aproximar isso, e eu acho muito bom que tenha um grande cientista natural, que é ao mesmo tempo um antropólogo, um filósofo, presente assistindo à conferência. Porque isso chama atenção para esse fato que associa toda a atividade que eu faço como antropólogo, transitando por essas esferas diferentes, que é a importância da evidência baseada em instrumentos. E eu uso uma expressão para soar mais aceitável para antropólogos: encontros pragmáticos, ou seja, o contato com o resultado dos dados dos sentidos e dados desses sentidos artificiais que são instrumentos. E o ponto aí é que isso aí corresponde ao papel do que o Peirce, que é o autor, o criador do pragmatismo, chama de papel dos. Eu estou abandonando o texto, vocês estão vendo, né? Misturando as duas oposições. Com o papel dos preceptos. E, no fundo, precepto é uma espécie de receita, é um caminho, é uma receita para uma pessoa ou interlocutor encontrar, se deparar com um índice. O índice é o contato imediato com um objeto. Então, se eu pudesse projetar, eu faria. Tem uma página inteira do Peirce. Realmente eu saí daqui e comecei Mas vamos falar um pouquinho por causa do peso dessa expressão pragmatismo. Tem uma página inteira do Peirce, que é muito pouco citada, quase nunca citada, em que ele define o que é o lítio. Um negócio interessante, porque o cara era um químico, era um cientista também, não só um filósofo. E lítio tem uma conexão com o Brasil, porque o Dom Pedro II, que tinha mania de ser mineralogista, entre outras coisas, foi uma das pessoas que obteve amostras puras de certas cavernas, não sei se na Escandinávia, na Noruega, que serviram para estabelecer e para purificar o lítio que já tinha sido identificado antes. Mas a definição do Peirce, eu não vou. Aliás, tem até aqui, mas eu não vou ler. Ela é muito longa. Ele primeiro dá a fórmula química da coisa, mas ele diz: uma pessoa com um espírito filosófico mais sofisticado não vai se contentar com isso. Ela vai dizer que o lítio é. Deixa eu pegar um pouquinho aqui para não ficar. Ele diz assim: um autor com a mente um pouco mais lógica vai dizer que, se você procurar entre os minerais aqueles que são vítreos, translucentes, cinzento ou branco, bastante duro, quebradiço, insolúvel. E aí ele começa a descrever uma série de operações, que são operações de laboratório, que eu vou omitir aqui, é uma descrição longa. São todos os passos que, segundo ele, resultam num certo material. Esse é o índice. O que veio antes é o preceito, a receita. E ele diz: isso que você vai estar confrontando, encontrando agora, quer dizer, isso não é o conceito. Isso é a definição. Disse o que a palavra lítio denota, prescrevendo o que você tem que fazer para ganhar um acesso perceptual com o objeto daquela palavra. E aí que ele chama isso de precepto, que a gente pode pensar como uma receita. Descreve o que que o intérprete deve fazer, ele ou outro, para obter um índice do indivíduo do qual a proposição é representada como sendo verdadeira. É um ponto interessante, porque se combina. Eu não vou dar outras definições, com o que eu estou chamando de com que outros
o Quine, outros filósofos, dizem que é a subdeterminação das teorias científicas. O que significa o seguinte, que toda a teoria científica, isso vale para concepções do mundo e para o senso comum, nunca é determinada pela observação. Ela tem sempre um transbordamento, o Quine chama uma fronteira confusa, entre esse plano, que seria, digamos assim, esse encontro com o encontro com um percepto através de uma receita, um transbordamento disso, que é um material que o neopositivismo dizia que era tudo que importava. Isso e a conexão lógica entre esses dados. Quine destruiu essa tese, mostrando que é impossível separar, digamos, esse núcleo duro, que é a posição do ponteiro dos relógios, de um medidor de carbono ou de qualquer outro índice obtido por meio de experimento, é impossível separar na ciência essas observações de um agregado, de uma teia teórica que compreende entes inobserváveis, que compreende ideias que estão além de qualquer experimento, experiência. E que, portanto, por definição, a definição é do Kant, são ideias transcendentais, metafísicas, ou seja, um conceito que vai além de qualquer experiência possível. O conceito de universo é algo desse tipo também. Mas os cientistas falam do momento do Big Bang sem que esse momento seja alcançável, pelo menos em tese, hoje em dia, por qualquer experimento imaginável com a física de Ordinaire. Mas há inúmeros outros exemplos. A posição do Kant é que é impossível dispensar disso. Então, voltando a essa definição, o ponto importante é que esse encontro pragmático resultante daquela receita do precepto que leva a você se confrontar com o índice, é compatível com diferentes cosmologias e com diferentes ontologias. A tal subdeterminação significa isso. Uma teoria não é nunca determinada por um conjunto de observações. Ela, no máximo, pode ser compatível com as observações, ou, como dizem alguns filósofos, pode salvar os fenômenos. Então, salvar os fenômenos significa que aquilo, uma consequência esperada da ontologia ou da metafísica, é compatível com o fenômeno observado. E aí entra em questão o caráter local e parcial desse encontro com a realidade. Essa concordância se dá nos limites, em certos limites, que podem ser ou do laboratório ou os limites da experiência cotidiana. Mas significa também que, em homenagem a um cientista aqui presente, queria lembrar uma consequência, parece maluca, disso. Nos Estados Unidos, criacionistas, né, as universidades batistas, eles querem ter paleontólogos, geólogos e arqueólogos na equipe para validar o caráter científico da teoria criacionista. Aí o que é que fazem? Mandam estudantes para Harvard, quer dizer, o templo da biologia evolucionista norte-americana. E esses estudantes obtêm um PhD de maneira legítima. Ou seja, seguindo os preceitos indicados pela disciplina para encontrar aqueles índices. Ou seja, vão encontrar certos ossos, vão submeter a aparelhos, vão detectar posição de ponteiros e vão registrar isso. E tudo isso pode ser interpretado com a seguinte
concepção. Deus criou o mundo há 6 mil anos atrás exatamente desse jeito, já equipado com todos esses indícios. Então, é reconciliável, ele está seguindo os procedimentos e, por isso, ele tem direito a receber o PhD. Porque o exame não está exigindo dele uma profissão de fé ontológica. Está exigindo dele que siga os procedimentos científicos, onde podem aparecer hipóteses nas quais ele não acredita. Isso apareceu também, fazer uma pequena confidência, não é a minha colaboração, não posso mostrar aqui, com um deputado evangélico do extremo oeste acreano, muito preocupado com a educação. E eu colaborei com a criação, com um projeto, assim, na verdade, coordenando um monte de cientistas, de gente. A ideia era criar uma universidade da floresta, um centro de pesquisa, em todos os níveis, assim, que iria desde as aldeias até pesquisadores internacionais, equipamentos e tal. Isso foi um dos 10 projetos selecionados, isso no tempo do governo Lula, no governo Tasso Genro, para financiamento. Já tinha inicialmente 90 professores, tinha equipamentos, tinha espectrômetros de massa, não sei o quê. Depois foi sabotado, questões políticas, né? Mas, aliás, a parte material foi implantada e foram contratados esses professores. Só que eu não vou entrar nos detalhes do que aconteceu depois. Mas o tal deputado pediu um livrinho para ser publicado no Congresso sobre o trabalho dele. Então, a gente produziu, na verdade, 2, meus alunos, eu também. E o problema é que, nessa região, uma das motivações para o interesse científico é a riqueza paleontológica, ou seja, os depósitos de uma fauna extinta por volta de 12 mil anos atrás, e o período anterior a isso, que corresponde ao chamado Pleistoceno recente. Então, é uma área que você viaja pelo rio e se bater assim no fundo, que não é uma rocha dura, é a chamada formação Solimões, uma coisa meio quebradiça, que você martela e ela sai. E aí aparecem ossadas desmesuradas de tudo quanto é bicho. Você conhece tatu gigante, jacaré gigante, tartaruga gigante e tal. Uma coisa absurda. Com um tipo de fossilização peculiar, porque é feita, não é como aqueles fósseis da Chapada do Araripe. É a penetração do osso por um calcário, está ligado ao tipo de água que vem dos Andes. Então, aquilo vira pedra inteiramente. Quer dizer, os nativos, o pessoal de lá, toma isso como uma das provas de que pedra cresce. Que são animais petrificados que cresceram ao longo do tempo, ou seja, pedra tem vida. Mas não é esse o meu ponto agora. O ponto é que tinha uma seção do nosso texto sobre isso. Isso é incompatível com a noção bíblica literal de que a Terra tem 6 mil anos. Então, o pastor virou aquilo, mas não objetou. Até aparecia o nome dele na capa, um autor. Ele colou em todos os livros uma página inicial, assim, no anverso, aqui começa, aqui tinha uma coisa colada, um texto pequeno, não é? Pena que eu não trouxe, porque eu pensei que podia projetar, mas o resumo é o seguinte. Ele diz assim, olha, quando Deus criou o mundo, ele criou Adão. Né? Quando ele criou Adão, ele botou o umbigo no Adão. Mas o umbigo significa uma mãe. E Adão não teve mãe. Mas Deus botou porque quis mesmo. Ele queria criar um homem perfeito, e o homem perfeito tem um bico. E ficou nisso. Quer dizer, ele deu uma chave interpretativa para o leitor evangélico ler aquilo tudo e compatibilizar, assim como fazem os evangélicos nos Estados Unidos. E eu uso esse exemplo extremo porque... E vou dar outro, que é o terraplanismo. Há uma justificativa para o terraplanismo, que é a visão da Terra num espaço limitado, quer dizer, uma visão parcial da Terra. Se você está no espaço,
da cidade de São Paulo, a movimentação, hoje em dia vocês usam GPS. No meu tempo, usavam uns livros assim, grossos, em que cada página era uma seção da cidade. E nos cantos das páginas tinha um númerozinho conectando com outra página. E cada página desse tipo é um plano. É uma folha de papel plana. Estão representando uma terra localmente plana. E aqueles númerozinhos, isso se estende para o planeta inteiro. Mas se você quiser, aí você passa de um mapa plano, de uma terra plana, para outro mapa plano através dessas conexões. Isso tem uma expressão matemática, da geometria diferencial, que é localmente o espaço euclidiano é plano, mas existe uma transformação que conecta esses espaços localmente planos com outros. E com isso você consegue cobrir uma esfera. Agora, se você pegar a laranja e descascar e tentar projetar a casca da laranja do plano, não funciona. Vai rasgar. Não tem jeito de não é plano. Mas para isso você precisa estender, então, o teu laboratório, sair daquele limite circunscrito para um limite maior. E aí aquela ontologia da Terra plana já não funciona. Ela tem colapso. Então, uma concepção, uma metafísica que pode ter validade no âmbito limitado, e a gente faz isso o tempo todo, vivemos em mapas planos. Pega o mapa do Brasil. Mas aquilo, na verdade, quando você pega o mapa mesmo do Brasil, é uma colagem de uma série de seções planas correspondente à imagem de satélite, que depois são transformados por uma matemática cartográfica que é localizada, existe para diversas partes do país, para te gerar uma imagem plana. Mas aquilo é uma colagem. Quando você vê o mapa do globo inteiro, assim, aquilo é uma montagem, uma coxa de retalho de pequenas imagens planas conectadas. Os terraplanistas, às vezes, tentam fazer uma verificação empírica da coisa deles e não dá certo. Não dá certo. Mas isso não importa muito agora. Mas vocês podem procurar no YouTube, é uma dessas experiências, os caras usando um raio laser vagabundo comercial, projetando ao longo de uma baía para ver se acha... se ele é plano ou se tem... não, e evidentemente não dá certo, porque chega lá em outra extremidade, o foco já é maior do que o alvo inteiro, não tem... Enfim, aí entra o papel da matemática e do instrumento em conexão com a teoria. Bom, eu falei bastante sobre isso, porque... isso também tem a ver com a ideia que eu sempre defendo da possibilidade de cooperação e de diálogo, desde que você especifique a escala do laboratório e os instrumentos de observação, entre equipes de cientistas de campo, biólogos, geólogos, matemáticos e tal, e os cientistas locais. E não é só isso, porque... na nossa experiência, esses pesquisadores locais, por exemplo, atualmente os Caiçaras, que aliás são bolsistas, pesquisadores da FAPESP, num projeto que eu coordeno um pouco, que nem papagaio de pirata, mas que dá recursos e bolsas para esses pesquisadores locais, o pessoal tem uma formação, uma competência que é no nível dos estudantes de pós-graduação do ABC, que trabalham com a professora Helena França. Isso também aconteceu no Acre, o pessoal que trabalhava com o professor Keith Brown e com o outro, que é o do Instituto Norte-Americano, como é que é o nome dele, também tem Brown, Foster Brown, pois é, gente que trabalhava com o pessoal local, que é inteiramente competente em usar instrumentos, em identificar espécies, em fazer medições, etc. Isso não implica, em nenhum momento, em renunciar ou abandonar visões cosmológicas sobre o mundo. Vamos dizer, um outro exemplo dessa espécie de conexão
entre o pragmático e, e a diversidade ontológica, pensando também naquela região, os índios Axanica, hoje em dia isso está mudando bastante, claro, mas vamos dizer assim, eu viajo por lá uns 40, 40 anos, 70, 80, 40 anos, e já teve mudanças e tal, mas registros, também teses de alunos meus, mostram que ainda estava valendo uma visão, segundo a qual os Axanica são um povo que habita principalmente o Peru, fronteira extremo oeste do Brasil, na altura do Acre, mas também uma população no interior do Brasil. E eles é um grupo que tem uma grande reputação militar. Eles e os Tupinambá da costa do Brasil, na época de descobrimento, são os principais exemplos de federações indígenas, quer dizer, povos que se agrupam em federações, formando exércitos em épocas de guerra, com uma grande capacidade. Eles lutaram, por exemplo, com os espanhóis, expulsaram os espanhóis no século XVII e XVIII daquela região do Baixo do Ucaiali, fronteiro com o Brasil, e também impuseram a derrota ao Sendero Luminoso, um período muito mais recente. Levou a um acordo, a um tratado de paz em Lima, porque eles têm essa tal capacidade. A visão histórica deles, o Inca foi aprisionado pelos espanhóis e até hoje está preso. Com o Inca foi também o estoque de objetos, por exemplo, machados e armas, tudo aquilo que ninguém vê fabricar, mas que vai chegando. Vai chegando de onde? Lá do baixo rio, subindo, de um estoque. E no mundo inteiro tem movimentos de povos indígenas, em outras regiões do Brasil também, que fazem uma insurreição local contra os agentes coloniais e para se apoderar da carga, dos navios ou dos aviões que traz esse estoque de objetos roubados. Objetos esses que têm um enorme valor. Porque em todo o mundo, uma constante é que quando aparece um machado de pedra, aliás, de metal, desaparece imediatamente o machado de pedra. Quer dizer, a eficiência do machado para cortar é brutalmente superior ao outro para economizar, no sentido que diminui o tempo de trabalho e aumenta a área de um roçado. E uma consequência interessante disso é que isso significa mais tempo para rituais, para festas, e mais comida para alimentar os convidados para essas festas. Então, esse tipo de importação de machados e instrumentos de metal é acompanhado por uma amplificação do ritual das festas e da abrangência política. Isso, claro, supondo uma independência política local, supondo que esse pessoal não é escravizado por uma potência exterior. Então, há exemplos disso em vários lugares, inclusive no Brasil, na região do Rio Negro, do Baraçano. Bom, deixa eu ver, eu já... Como é que é o... Ah, já estou na... Adiantado do tempo. Eu estou procurando dar exemplos dessa conciliação dos pragmata com a multiplicidade ontológica. Mas não precisa ir para o povo Axanica ou para outras situações desse tipo, esse uso de instrumentos. A menção a instrumentos é interessante, porque quando eu procuro amaciar um pouco os ouvidos de colegas que são anti-pragmatistas, etc., eu passo para o Heidegger, um autor pelo qual eu não tenho nenhum apreço. Era um nazista convicto e permaneceu nazista convicto até o fim da vida, racista e etc. Eu não tenho dúvida sobre isso. A correspondência dele com o irmão, publicada, mostra isso e etc. Grande
enfim, não vou entrar mais detalhes sobre isso. Mas é um cara que eu li até bastante. Agora, uma coisa muito interessante é que ele é o autor da expressão Encontros Pragmáticos com o Mundo e, sobretudo, com a ideia de coisas ou trecos pré-ontológicos. Quando eu falei isso uma vez, numa palestra no Rio, todo mundo reagiu, o Eduardo, inclusive, como assim? Por quê? Porque para eles tudo é ontologia. E falar de um treco quanto pré-ontológico significa algo que ainda não está no plano do conceito. Isso foi dito pelo Peirce. E não por acaso, recuperado por discípulos do Heidegger, como o Apel e outros, e até mesmo o Gadamer. O que o Heidegger dá como exemplo? Exatamente um machado, um objeto que faz alguma coisa. E que é a mediação para esse encontro com o mundo, porque onde o objeto não é ainda um ente constituído, digamos, no decorrer do encontro, mas é uma condição para isso. É como a maçaneta da porta do laboratório, onde o cientista está entrando, e depois a mesa onde ele faz o experimento, que está pressuposta como um dado através do qual ele tem acesso ao mundo da experiência, intermediado pelo instrumento. Mas a coisa tem que parar em algum momento, e para nesses trecos. Usando treco, é a tradução da palavra alemã. O Heidegger gosta muito de fazer obscurecer as coisas, tá usando palavras e tal. Mas, então vamos seguir isso. O treco é a tradução da palavra Zeug. Zeug. Zeug, em alemão. E Zeug, se vai olhar no dicionário, não é definido como uma palavra. Ela é sempre a terminação de uma palavra. Ela não tem um sentido completo. Então, avião, Flugzeug, quer dizer, um treco de voar. Carro é Fahrzeug, treco de viajar. Brinquedo é Spielzeug, treco de brincar. Ferramenta, Werkzeug, treco de fazer. Por que treco? Porque Zeug tem um sentido, digamos, primário, que seria um trapo, um pedaço de papel, um negócio, como a gente diz quando fala de um negócio. Quer dizer, trem de cozinha seria uma expressão. Um trem. É? Um trem de fazer um negócio. E o Heidegger diz, olha, essa é a tradução do termo grego, plural seria pragmata. Pragma, em grego, quer dizer exatamente a mesma coisa. Se você for olhar o dicionário de grego, vai dizer é um pano, vagabundo. Não é um termo filosófico. E é por isso que o Heidegger usa. É um termo que, em grego, também significa negócio comercial, significa uma coisa sem valor, significa um pedaço de pano qualquer. Então, Heidegger pega porque ele quer um termo que não tenha conteúdo ainda filosófico, que não corresponda a uma ontologia, mas corresponda a esse uma coisa para algo, um treco para alguma coisa, que dá essa intermediação. E eu acho que isso tem tudo a ver com o sentido de verdade pragmática introduzido por esse receito, por esse precepto, esse instrumento para você ter um encontro com alguma coisa. Bom, eu terminei agora fazendo deixa eu ver. Meu tempo ainda tenho aqui. Deixa eu ver. Tem outro filósofo que eu termino botando nas costas dele a responsabilidade por algumas ideias. Eu já vou falar um pouquinho sobre a questão sobre o ponto de vista do Eduardo, porque que eu acho que a gente está de acordo. Aliás, eu nunca ficaria em desacordo com o Eduardo. No fundo, são trajetórias diferentes que são pragmaticamente convergentes. Isso é um ponto interessante. Não, é verdade. Ele vem de um ponto de vista completamente diferente do meu. Não tem nada a ver com ciência, com positivismo, com matemática, mas é Deleuze, um autor que. Bom, não vamos começar a falar disso, mas não é a minha coisa. Mas aí é o seguinte, o que eu ia dizer mesmo? Agora eu perdi um pouco o fio da meada com essa história.
É, sim, da Costa, Milton da Costa, que é um filósofo, um matemático, um cientista, uma espécie de Peirce brasileiro. E o Milton da Costa, aliás, é um filósofo comunista, um lógico comunista, e, não sei se ainda é, mas acho que é, gosta de psicanálise, escreveu um artigo sobre Lacan, mas é também o cara que escreve coisas importantes, internacionalmente reconhecidas, sobre fundamentos da lógica, autor da lógica paraconsistente, e sobre fundamentos da física também, física quântica, e assim por diante. O Newton da Costa é que produziu essa noção de verdade pragmática, ou verdade parcial, no sentido, digamos, logicamente preciso. No fundo, ele está dando uma formulação precisa. Logicamente precisa quer dizer o seguinte: pode botar no computador que funciona. Em primeiro lugar, ela comporta contradição. A coisa pode ser, esse negócio é uma bobagem, isso aí é até o de menos, a ideia de lógicas paraconsistentes, que são importantes. Se você quer fazer o banco de dados de um hospital, por exemplo, ou de observações de campo, vai ter observações contraditórias. E aí, você vai ter que primeiro filtrar para depois colocar no processador de conhecimento? Não, joga tudo aí, a contradição é admitida pelo sistema e é processada sem trivializar o sistema. Trivializar é uma espécie de bomba. Na lógica clássica, tradicional, se tem uma contradição, ela se espalha no sistema inteiro, então tudo vira verdade e falso ao mesmo tempo. Mas nessa lógica paraconsistente, não. As coisas se... A contradição é digerida. Esse pessoal tem artigos do tipo a lógica Zand, aquele povo estudado por, quer dizer, eles dialogam com esse negócio. Estão perfeitamente consistentes. Assim como o Quine, o cara da ideia de relatividade ontológica, de subdeterminação das teorias, etc., o livro dele, na nota de rodapé, ele mostra que estava em diálogo com o antropólogo britânico Raymond Firth, usa exemplos do parentesco, essa questão... Exemplo, essa impossibilidade de uma tradução ontológica. Quer dizer, você pega um termo de parentesco, sei lá, Kaxinawá ou não sei o quê, Davidiano, e usa um termo em português, não é a mesma coisa. A única maneira de traduzir isso é escrever um artigo inteiro. É assim que se traduz também Aristóteles, Platão. Você lê essas traduções, primeiro que cada tradutor traduz de uma maneira diferente, dando divergências que nunca acabam. E segundo que a nota de rodapé é maior do que o texto sempre. Você fica lendo assim, e tem uma grande tradução, por exemplo, da Metafísica do Aristóteles, em 3 volumes. Um é a tradução, outro é a notas maior do que o da tradução, e tem uma outra, e tem um terceiro ainda. Bom, enfim, para você dizer, então é assim, não existe, isso é a... Você não traduz, você reinventa, você recria aquilo, que é uma ideia, evidentemente, também do Eduardo e do Roy Wagner, etc. E tal. Só estou querendo dizer o seguinte, isso também vale para essas disciplinas da história, quer dizer, as coisas... Agora, o Newton da Costa, com essa noção de verdade pragmática, eu acho que o termo não é muito bom, devia ser a verdade... porque é o seguinte, ele preserva esse critério do Peirce, como uma espécie de núcleo duro, aquilo que o instrumento está indicando, que o machado está dizendo para você, quer dizer, que uma coisa resiste ao impacto do machado, o contato da pedra com outra pedra, coisa que até os macaquinhos do parque Pedra Furada conhecem, né? Eu vi esses macacos, assim, um macaco ensinando para o filho como é que usava uma pedra usada como instrumento para quebrar um coquinho num suporte também produzido anteriormente. Então, aquilo... é um exemplo para mim de que você não precisa compartilhar uma ontologia para
compartilhar esse encontro pragmático com a realidade. Quer dizer, eu posso aprender com aquele macaquinho a fazer aquilo e ele não precisa compartilhar a minha visão dos objetos, que a gente está operando com trecos pré-ontológicos. Bom, agora, voltando pela última vez para o professor Newton da Costa. É uma coisa bastante complexa, eu tinha a bibliografia no Vale do Negro, mas uma pista é o seguinte: a gente vê um iceberg, a ponta do iceberg, o que está debaixo do iceberg é acrescentado, e aí há várias formas possíveis que podem ser compatíveis com aquela ponta do iceberg. Essa é a ideia de uma anarquia ontológica, mas aquelas formas têm que dar conta daquilo que você está vendo. Então, na formulação lógica, que é uma coisa, digamos, matematicamente precisa e não interessa agora, ela é uma extensão de uma visão da verdade como correspondência, que é uma visão clássica, vem de Aristóteles, vem de Céu, que diz que, no exemplo de Tarsk, né, quando você diz uma frase, chove lá fora, você bota entre aspas, que é uma frase. E aí a questão é saber se essa frase é verdadeira ou falsa. E ela é verdadeira se está chovendo lá fora. Agora, tirou a aspa. Você saiu e foi ver se está chovendo lá fora ou não. Então, isso é uma coisa que parece meio tirar um coelho da cartola. Mas é a formulação do Tarsk. O mais importante aí é como combinar a atribuição de verdade a uma frase elementar desse tipo. Ah, está chovendo lá fora. Está chovendo ou não? Eu vou lá e vejo a chuva cair, então está chovendo lá fora e mesmo. Talvez seja Santa Bárbara a autora daquilo. Então a minha tia saía lá fora, naquela chuva, abria os braços e fazia uma oração para Santa Bárbara. Aí o Newton da Costa disse o seguinte: é sempre possível estender esse domínio dessas verdades no sentido pragmático imediato para uma ontologia que dá conta delas. Isso tem uma formulação lógica que, vamos dizer, não interessa. Tudo aquilo que é indeterminado pode ser preenchido por uma, digamos assim, uma cola metafísica, cuja, e a exigência aí é que dê conta do experimento. Isso abre o caminho para metafísicas que são contraditórias entre si. Mas com as quais a gente convive. E não é uma questão apenas de projetar isso para conciliar visões de mundo do xamã e o nomame com as dos cientistas, porque cada um deles está concordando, digamos, com os efeitos pragmáticos de suas respectivas ontologias, dos chapiris, do mundo que está caindo, e eu estou observando as consequências disso, e o cientista global que está extraindo de um modelo que combina matemática, combina milhares de pontos de observação empíricos. Isso é uma brutal simplificação da realidade para obter um certo índice e tal, e isso explica o que está acontecendo aqui agora. O outro também explica, mas lembre-se antes, tem domínios de aplicação disso. Agora, não é só isso, isso não vale só para esse plano distante, porque nós, eu pelo menos, constantemente, estou convivendo com esses diferentes mundos incompatíveis entre si. Eu, nesse trabalho assim, que eu faço, precisava de repente de imagens de satélite do INPE. E aí tem uma pessoa do INPE, no setor que, aliás, estava associado com o lançamento de satélites, que mandava através do meu enteado essas imagens para mim. Estava, nesse tempo, fazendo um trabalho na Espanha com um biólogo e uma equipe, vários alunos meus. Tinha matemático também. Aí recebi essas imagens dele. Ele trabalhava no INPE. E aí a minha metáfora é o seguinte: ele entrou em contato comigo porque o meu enteado, nesse tempo, fazia alquimia. E o cara era alquimista também. Então era uma ponte entre eles. Como assim? O cara é cientista e é alquimista? Bom, todo mundo sabe aqui que Newton fazia alquimia e fazia também cálculo da idade exata da criação.
6 mil anos, mas 6 mil anos exatamente quantos dias e horas? Newton passou muito tempo, anos, calculando essas coisas. E lembre-se, vou fazer uma pequena digressão. O Peirce, quando introduz o critério dele pragmático, que diz o seguinte, olha, eu quero saber o conteúdo de um conceito, eu quero ver quais são os efeitos que ele tem. Ele usa o seguinte, um dos exemplos dele é o seguinte, tem um protestante e tem um católico. E qual é o conceito dele sobre a transubstanciação, eucaristia? O católico, o protestante vê a transubstanciação como uma analogia. O sangue e a carne é uma comparação, uma analogia com o fato de que o pão e a carne e o suco alimentam o corpo. Então, simbolicamente, aquele vinho diluído e aquele biscoito meio sem graça simbolizam o alimento da alma. Mas para os católicos, não. Para os católicos, aquilo é o sangue, é o corpo. É uma afirmação ontológica radical. E o Leibniz, numa polêmica contra Newton, por interposta pessoa, porque era através do Clark, Newton era uma figura muito esquisita, disse... Ó, já foi nos meus 50 minutos, eu já vou parar. O Leibniz diz o seguinte, essa concepção de espaço absoluto do Newton é a mesma coisa que essa concepção da Eucaristia, entendeu? Dos católicos. Lembrem que o Newton era anglicano, mas os anglicanos acreditam em tudo que os católicos acreditam. E o Leibniz era protestante. Aliás, o Newton sabia que a ideia de gravitação dele era uma ideia absurda, porque significa uma ação instantânea ao longo de distâncias potencialmente infinitas. E ele diz, olha, essa é uma coisa que não faz sentido nenhum. Mas, deixa para lá, precisava desse pressuposto metafísico para formular equações que davam resultados previsíveis e continuam dando. Então, o que acontece? O tal meu conhecido indireto, alquimista e físico, a minha analogia assim, de manhã, ele é físico newtoniano, que é o cálculo da trajetória do foguete e de satélite, chegar, tudo isso se dá na física newtoniana, que pressupõe essa ação instantânea à distância, o espaço absoluto e tal, não precisa mudar nada, você calcula isso. Eu até aprendi a calcular no Excel, eu pegar essa equação e tal, você traça uma trajetória de um planeta e tal. Ela te calcula e te dá efeitos que se observam, usando essa ontologia newtoniana. Mas aí, para regular o relógio que está no satélite, de maneira que ele esteja sincronizado com o relógio o GPS do meu computador, eu preciso ajustar o tempo do meu relógio com o tempo do satélite, que são tempos... Relógios andam diferentemente, porque o tempo é diferente. O tempo do relógio é afetado pela gravidade na teoria da relatividade geral. Hoje em dia, até, o relógio que está em cima da mesa, o relógio do chão, a diferença entre eles, devido à gravidade, é observável hoje em dia por instrumentos extremamente precisos. Então, ele precisa usar, portanto, a relatividade geral, onde não existe essa gravidade newtoniana. Tá? É outra ontologia, outra metafísica. E você podia dizer, bom, mas uma se reduz à outra, uma aproximação, mas aí tem a física quântica, porque o aparelhinho que a gente está usando incorpora o princípio da física quântica, e aí é outra teoria que é incompatível com as outras duas, porque, no fundo, isso aí, o professor Newton da Costa, que é uma autoridade, eu não sou, mas muito, isso é uma enorme bibliografia sobre isso, basicamente, uma das maneiras de dizer isso é que na física do Newton, o universo é contínuo. Não tem grão, é uma coisa contínua. Você pode aproximar um ponto do outro ao infinito.
E é composto de... tem objetos que se movem nesse espaço contínuo e num tempo que é contínuo também. Então, são objetos ligados pela força da gravitação, os objetos dotados de massa, estão numa certa posição, num espaço contínuo, num tempo contínuo. Na física quântica, não existe esse contínuo. Digamos assim, o espaço tem uma certa partícula mínima, e não, é discreto, e o tempo também é discreto. Existe uma incompatibilidade ontológica aí de cara. Mas, olha, eu deixo isso para a bibliografia, em vários níveis que existe sobre esse tipo de coisa. Mas quero dizer o seguinte, de manhã ele é newtoniano, de tarde ele é relativista, de noite ele é físico quântico, e de madrugada ele faz alquimia, sem que haja problema. Assim como eu tenho uma aluna que é... na verdade, ela diz que é macumbeira, tudo bem. Porque no mundo dela existem pessoas e personalidades, mas também existem espíritos associados ou a corpos ou desencarnados. Isso não interfere em nada com a minha comunicação por ela. Assim como esses pesquisadores, Caissara, que eu mencionei antes, que trabalham com instrumentos, fazem a interpretação de imagens de satélite, colando o dado de imagens, primeiro emendando no tempo, 50 anos, compatibilizando essas imagens, dando técnicas, aí que entra uma formação mais especializada, e depois interpretando o que está aparecendo na imagem com o dado de campo, com o auxílio dos seus avós, das pessoas antigas lá, percorrendo a floresta, dando a tal verdade de campo. Então, método científico na veia. Mas em toda a casa Caissara, a gente encontra no canto da casa um altar, onde estão as marcas de dois tipos de metafísica, de ontologia. Uma são dos santos católicos, são locais de procissão, sagrados, etc. E a outra são dos espíritos. Então, tem livros de Allan Kardec e tem aquelas casas no meio da mata que são locais de reverência, onde habitaram também grandes curadores que tinham essa potência espiritual. Não tem contraste entre uma coisa e outra. Um dos grandes biólogos, e aliás, de genética de populações, uma disciplina básica do darwinismo, o professor Newton Freire Maia, era muito amigo do Newton da Costa, e o da Costa escreve um prefácio para um livro do Freire Maia, que era católico, tá? Justificando, dizendo assim, olha, não tem problema nenhum ele ser católico, defender esse ponto de vista, e ao mesmo tempo ser um geneticista de população. Agora, é preciso separar a coisa, evitar a tal armadilha da fake news. O grande, eu falei de teoria da relatividade, uma grande novidade nessa teoria da relatividade geral foi a previsão de um Big Bang, hipótese, que surgiu de uma certa solução das equações do Einstein, que não acreditava nisso. Tinha até introduzido lá feito uma geringonça nas equações dele para evitar o Big Bang, para dizer que o universo é assim, sempre foi assim e vai continuar a ser assim. Mas aí as equações permitem essa solução. E, de repente, um padre belga deu essa solução em que tem um Big Bang e aí apareceram observações batendo com isso, quer dizer, que davam conta de uma previsão de uma teoria. Aí o Papa chamou esse padre, o Lemaître, pediu para ele escrever um artigo, porque ele era conselheiro do Vaticano, tal padre, certo? Pediu para ele escrever um artigo mostrando que a ciência estava comprovando a criação do mundo, porque estava apontando para a existência de um ponto de origem do mundo, do nascimento do mundo. Então, aí entra Deus. E o padre Lemaître foi lá falar com o Papa e disse, olha, não vai dar, não vou fazer. Porque isso aqui é ciência. E hoje essa teoria está valendo, amanhã pode não valer mais. Aí vão dizer que a teologia foi refutada por uma nova descrição científica. Então, ele deixou quieto, deixou separado. E essa é a atitude que combina, digamos, que exemplifica como é possível você manter um pluralismo ontológico e, ao mesmo tempo, não cair na fake news, guiado por esse critério
de verdade que conecta um dado, nesse caso era o dado das observações mais recentes, com uma das teorias possíveis, das teorias cosmológicas da física. Olha, eu passei do meu tempo previsto, 50 minutos, e eu disse que, quer dizer, tem muita coisa, muito exemplo, e eu, em vez de seguir um texto, eu fiz uma longa divagação. Mas eu acho que é melhor deixar. Não, eu estou achando engraçado porque eu tinha umas citações, vou falar isso de brinde no texto maior, que é sobre a má reputação, o pragmatismo mal entendido. Um comentário sobre o artigo sobre conflitos ontológicos, eu vi várias vezes isso, o pragmatismo ser entendido como uma espécie de eu estou mentindo, faz de conta que eu estou aceitando o que você está dizendo, faz de conta que eu estou, uma espécie de mal entendido mútuo, mas não é um mal entendido, é a aceitação de que duas afirmações contraditórias podem ser verdadeiras, que é muito diferente de uma mera, um acordo assim, de conveniência política. Mas essa noção do acordo tem a ver com a ideia popular de pragmatismo e pior. O William James, eu falei que o Peirce, estou terminando, inventou a palavra pragmaticismo para se afastar dessa interpretação meio, que ele achava meio rasteira do pragmatismo. E foi propagada por pessoas que gostaram muito da ideia, mas começaram a aplicar para tudo, de uma maneira que o Peirce disse, olha, daqui a hora em diante eu sou pragmaticista. Um exemplo disso é a definição de pragmatismo dada pelo William James, um famoso filósofo tal, que ele diz o seguinte, como é que eu sei que uma coisa, qual a diferença que faz uma proposição verdadeira da falsa? Aí o William James disse, é o seguinte, é o cash value daquela afirmação, é o valor, é a grana, é quanto ela, entendeu? É o cash value da, em termos de experiência. Essa noção do cash value da informação é essa noção do pragmatismo pela consequência. Se é verdade, se eu vou ganhar dinheiro com isso. E, no fundo, eu acho que tem um pouco a ver com a formulação que as pessoas pensam que é de Goering, mas, na verdade, não é. Mas é de um dramaturgo nazista que, em 1933, botou numa peça de teatro o personagem dizendo, quando eu ouço falar em cultura, eu saco meu revólver. Falou. Que é um pouco esse negócio. O significado de cultura é o ato associado, é tirar o revólver. E isso, olha, não quer dizer que o William James, o grande filósofo, seja nazista. Ele escreveu isso em 1907, essa ideia do cash value da verdade, como o cash value de uma experiência. A grana, o que eu vou ganhar com isso? Mas eu não consigo deixar de pensar que o William James, quando era novo, participou da experiência de Luiz Agassiz ao Brasil. Agassiz sendo um monogenista racista, que veio ao Brasil para comprovar essas teorias raciais deles, anti-evolucionistas. E uma citação do Agassiz, aqueles que põem em dúvida os efeitos perniciosos da mistura de raça e são levados por falsa filantropia a romper todas as barreiras colocadas entre elas, deveriam vir ao Brasil para essa viagem. E tem um livro muito bacana, escrito por Maria Helena Machado, historiadora da USP, esposa do finado John Monteiro, antropólogo, chamado O Brasil no Olhar de William James, que é cheio de ilustrações grotescas, se expressando antropométricas, de negros, de índios, até botava o pessoal pelado, nu, de frente, perfil, media, não sei o que e tal, para comprovar essas teorias racistas. E essas coisas, claro, né, não quer dizer que o grande William James fosse, mas tem essas implicações. Terra Preta está associada a essa experiência. Quer dizer, teve um dos cientistas, que era o Hart, que parece que foi o primeiro que identificou a tal Terra Preta e ficou no Brasil, aliás, morreu no Brasil, pobre e tal. Mas isso, desculpe essa digressão, eu estou parando, então,
por aqui. E para quem quiser, essa exposição em PowerPoint que dá fontes, dá citações para não ficar uma coisa, e dá outros autores, eu falei aqui desde Heidegger até não sei o quê, teria para justificar esse uso de pragmatismo e de anarquia ontológica. E eu não cheguei a falar do naturalismo, no fundo, da relação entre realismo científico e mononaturalismo, que é uma forma de monorealismo, e de digamos, de uma visão perspectivística e multinaturalista do mundo, que tem uma certa... eu poderia traduzir como um multirrealismo. E aí entra num debate da filosofia da ciência, que é sobre diferentes posições com relação a essa ideia de vários mundos na física, vários mundos em outras disciplinas científicas, e um empirismo nessas teorias que dizem que só a ciência não se preocupa com o que existe, com a ontologia, se apenas com o resultado, com o ponteiro do relógio. A outra posição, que é a do realismo, mas tem também multirrealismo, é que não é que o que existe é o que a ciência diz que existe. Por quê? Porque existem várias ciências, várias teorias, várias ontologias dentro de uma mesma ciência. Então, se leva a uma visão de multirrealismo. No fundo, eu estou dizendo para vocês que, na minha formação, na minha experiência de vida e tal, eu nunca fiz uma distinção entre uma visão antropológica do mundo e visão das cosmologias de povos diferentes, e as visões do mundo das ciências, sobretudo da física, e mais ainda da matemática, onde aí reina um caos ontológico total, com uma predominância do platonismo mais descabelado. Mas isso pode ficar para as... E da teologia, isso pode ficar para uma outra discussão. Então, isso me deixou muito tolerante para essa divergência de visões de mundo. Eu teria vários exemplos lá da experiência de campo, de biólogos falando, conversando com o pessoal local e se entendendo através de diferenças epistemológicas e também ontológicas sobre o que realmente existe, sem que isso afete, ao mínimo, a possibilidade de colaboração, de uso de métodos das diferentes disciplinas dos povos locais, que era uma ideia presente no projeto da Enciclopédia da Floresta, a colaboração científica e filosófica entre os povos. Bom, já passei muito do meu tempo e estou agora...